Deixa eu ir aqui contigo. Amados, queremos dizer o
irmão, minha irmã, bem-vindo! Estamos no último dia da nossa novena. Amanhã, então, celebramos a mãe de nós, Nossa Senhora de Fátima. Como ela está bonita, né? Que bonita! Tudo por causa de vocês, por nós. Gente, quem tem espaço no banco aí, levante a mão, tem muita gente lá no fundo. Aqui na frente tem bancos, o pessoal da liturgia, os ministros, vão trazendo o pessoal, aqui na frente tem espaço. E você também que nos acompanha pela TV Santa, seja bem-vindo. Nesse último dia, no nono dia da novena, em louvor à grande festa do dia 13 de Nossa Senhora de Fátima. Faça o seu pedido, a sua oração, que nós iremos rezar na sua intenção. Assim seja. Amém? E hoje nós recebemos então o Frei Laerte, que vai dar continuidade, continuando a nossa celebração eucarística. Então fizemos essa nossa procissão, já como nosso ato penitencial, recebamos então agora a absolvição litúrgica. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Entoemos o nosso hino de louvor. Oremos.
Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, concedei-nos por sua mãe, a Virgem Maria, o júbilo da vida eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar. Colocaram bancos aqui na frente. Podem estar vindo aqui para frente. Tem 5 bancos aqui na frente. E quem tem espaço aqui da esquerda tem bancos vazios. Vai trazendo o pessoal aí para estar sentando, tá bom? Vai se achegando, viu? O pessoal da liturgia vai organizando aí. Liturgia da Palavra. Deus nos fala. Ouçamos com muita atenção. Nesta primeira leitura, Jesus, depois de ter apresentado ao mundo o projeto do Pai, entrou na vida definitiva da comunhão com Deus, a mesma vida que espera todos os que percorrem o mesmo caminho que Jesus percorreu. Quanto aos discípulos e a nós todos, não podemos ficar a olhar para o céu numa passividade alienante, mas temos de ir para o meio dos homens, continuar o projeto de Jesus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No meu primeiro livro, ó Teófilo, já tratei de tudo o que Jesus fez e ensinou, desde o começo até o dia em que foi levado para o céu, depois de ter dado instruções pelo Espírito Santo aos apóstolos que tinha escolhido. Foi a eles que Jesus se mostrou vivo depois da sua paixão, com numerosas provas. Durante 40 dias, apareceu-lhes falando do reino de Deus. Durante uma refeição, deu-lhes esta ordem: não vos afastei de Jerusalém, mas esperai a realização da promessa do Pai, da qual vós me ouvistes falar. João batizou com água, vós, porém, sereis batizados com o Espírito Santo dentro de poucos dias. Então, os que estavam reunidos perguntaram a Jesus: Senhor, é agora que vais restaurar o reino em Israel? Jesus respondeu: não vos cabe saber os tempos e os momentos que o Pai determinou com a sua própria autoridade, mas recebereis o poder do Espírito Santo que descerá sobre vós, para serdes minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e na Samaria, e até os confins da terra. Depois de dizer isso, Jesus foi levado ao céu, à vista deles. Uma nuvem o encobriu, de forma que seus olhos não podiam mais vê-lo. Os apóstolos continuavam olhando para o céu enquanto Jesus subia. Apareceram então dois homens vestidos de branco, que lhes disseram: homens da Galileia, por que ficais aqui parados olhando para o céu? Esse Jesus que vos foi levado para o céu virá do mesmo modo como o vistes partir para o céu. Palavra do Senhor. Cantaremos o Salmo 46, que nos traz a alegria que nos dá a onipotência de Deus sobre a terra. Senhor subiu ao toque da trombeta.
nosso Deus, ao som da harpa. Salmodiai ao som da harpa, ao nosso Rei. O Rei de aclamações, Deus se elevou. O Senhor subiu ao toque da trombeta. Porque Deus é o grande Rei de toda a terra. Ao som da harpa, acompanhai os seus louvores. Deus reina sobre todas as nações. Segunda leitura, somos convidados como discípulos a termos consciência da esperança a qual fomos chamados, a vida plena de comunhão com Deus. Devemos caminhar ao encontro desta esperança de mãos dadas com os nossos irmãos. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus do nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai a quem pertence a glória, vos dê um espírito de sabedoria que vos revele e faça verdadeiramente conhecer. Que Ele abra o vosso coração à luz, para que saibais qual a esperança que o seu chamamento vos dá? Qual a riqueza da glória que está na vossa herança com os santos? E que imenso poder ele exerceu em favor de nós, que cremos de acordo com a sua ação e força onipotente. Ele manifestou sua força em Cristo, quando o ressuscitou dos mortos e o fez sentar-se à sua direita nos céus, bem acima de toda autoridade, poder, potência, soberania ou qualquer título que se possa nomear, não somente neste mundo, mas ainda no mundo futuro. Sim, ele pôs tudo sobre seus pés e fez dele, que está acima de tudo, a cabeça da igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que possui a plenitude universal. Palavra do Senhor. No Evangelho, Jesus ressuscitado aparece aos discípulos, ajuda-os a vencer a desilusão e o comodismo e envia-os em missão como testemunhas do projeto de salvação de Deus. De junto do Pai, Jesus continuará a acompanhar os discípulos e, através deles, a oferecer aos homens a vida nova e definitiva. Em pé, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Dá-nos Deus.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Anúncio do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, quem não crê será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, farão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando expulsarem, impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Os discípulos então saíram e pregaram por toda a parte. O Senhor os ajudava e confirmava a sua palavra por meio dos sinais que o acompanhavam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma salva de palavra de Deus. Meus irmãos, minhas irmãs, eu quero saudar a todos vocês aqui com a paz do Senhor Jesus, que Ele esteja no coração de cada um de vocês, sendo essa força, essa esperança que nos anima como cristãos a caminhar nesse mundo. Eu queria iniciar esse nosso momento de reflexão, uma reflexão bem breve, saudando a nossa mãe. Vamos saudá-la mais tarde, com um momento mais solene, mas vamos ficar de pé mais uma vez? Vamos saudar a nossa mãe com esse hino tão bonito que veio lá de Fátima. A 13 de maio, nova Bahia, no céu aparece a Virgem Maria. Ave, Ave Maria. Obrigado. Podemos sentar? Desde que o Frei Bruno me convidou para conduzir essa celebração e fazer essa pregação, eu fiquei pensando o que nós poderíamos falar a respeito de Maria Santíssima. E são tantas coisas que a gente tem que definir um caminho para a gente poder não se perder, né? Maria é tão rica, assim, na nossa reflexão cristã sobre ela, que a gente tem que se controlar um pouco para não falar demais. Existe uma máxima nossa católica cristã que fala assim, de Maria, em latim, de Maria nunquam satis. Já ouviram essa expressão? De Maria, traduzindo livremente, de Maria a gente nunca fala o suficiente. Tudo que você falar, tudo que a igreja sempre falou, sempre refletiu, sempre louvou, sempre exaltou Maria, é pouco diante do que Maria é no plano da salvação. Então eu vou pedir uma licença, né? Essa menininha que passou aqui, eu vou pedir uma licença para a liturgia do dia, que a gente deveria estar pregando agora a liturgia do domingo, já estamos nas vésperas do domingo, para nós falarmos um pouco de Nossa Senhora. Então, como de Maria nunca se fala o suficiente, tudo que se falou até agora é pouco, né? Então vamos falar mais um pouquinho a respeito de Maria Santíssima. Quem é Maria no plano da salvação? Qual é a maior honra que nós podemos tributar a Maria no plano da salvação? A igreja crê em 4 dogmas sobre Maria, né? A maternidade divina, a virgindade perpétua de Nossa Senhora, a Imaculada Conceição de Maria e a sua assunção gloriosa ao céu. São 4 dogmas.
Nós católicos cremos neles, são dogmas, a gente não pode duvidar disso. Um católico que coloca em xeque qualquer um desses dogmas está fora da igreja, já não é mais católico, né? Então são pontos que a gente deve ter como pontos centrais da nossa fé. Mas dos quatro, eu diria que a maior glória de Maria é ser mãe de Deus e a sua maternidade divina. No plano eterno de Deus, ele pensou em Maria, ele fez Maria para ser a sua mãe. Até vocês começaram com aquele canto bonito, né? Uma entre todas foi escolhida. É um canto muito bonito, mas ele não é muito teológico, porque não havia outras como Maria, só havia Maria. Deus fez Maria para ser sua mãe. Não existia duas que pudesse Deus escolher, não vou querer você, Maria, e não Sara, né? Só havia Maria. Deus fez Maria para ser a sua mãe. Quem de nós aqui, se tivesse o poder de fazer a sua mãe, como é que você faria? Se você tivesse o poder de fazer a sua mãe, você não faria ela perfeita? Naquilo que você imagina ser uma perfeição humana, né? Você faria a sua mãe perfeita. Deus, outra máxima católica, Deus pode, Deus quer, Deus faz. Deus quis uma mãe perfeita como criatura, ele pode fazer essa mãe e ele fez. Ele fez Maria para ser a sua mãe. Tá bom? Ficou claro isso? Então não havia outras. Nossa Senhora foi feita para essa mãe do Senhor, né? Então Deus cumulou Maria de todas as perfeições que uma criatura pode ter, como criatura. É claro que em Deus as perfeições são absolutas, mas nas criaturas existem os reflexos dessas perfeições. Maria é a mais perfeita das criaturas. Ela foi feita sem o pecado original, imaculada, mais livre. Maria também não era um robozinho, né? Uma marionete na mão de Deus, não, era uma mulher absolutamente livre no plano de Deus, mas não era marcada pelo pecado original, portanto ela podia escolher sem essa marca que a todos nós nos corrompe de certa maneira as nossas escolhas. Então Maria, meus irmãos, foi feita para ser a mãe do Senhor. Quem é que é artista ou artesão ou uma boa cozinheira, uma boa costureira, quando você vai fazer uma peça, você não fica lá escolhendo as coisinhas para fazer bem perfeita? Quem é costureira, aquelas bem perfeccionistas, né? Fica escolhendo as coisas e arremata e faz para a peça sair perfeita. Deus fez a mesma coisa com Nossa Senhora. Ele ficava olhando lá no plano dele. Estou imaginando que a gente possa pensar como Deus, né? É difícil. Mas no seu plano ele ficou imaginando como seria essa mulher. E foi colocando coisas bonitas, perfeitas, e fez Maria. Portanto, Maria é a mais perfeita de todas as criaturas, né? E nós podemos então afirmar com toda a nossa convicção cristã que Maria é a mãe de Deus. Tem gente que fala assim, mas não pode ser assim, porque Deus tem mãe, quer dizer que existe uma mulher antes de Deus, que pariu Deus. Tem gente que fala isso, não fala? Os católicos erram, porque eles acham que a Maria existia antes de Deus, e Maria que criou Deus. Isso é um equívoco, gente. Deus, ele fez a mãe dele, porque ele pode fazer isso, ele já existia desde sempre. Diz um ditado que mãe é tão bom que Deus quis ter uma, né? Fez uma para ele. Ele fez Maria para ser a sua mãe. Já pensando no plano eterno, no plano da salvação, que o seu filho ia se encarnar, ele pensou nessa mulher tão perfeita. Então a maior glória de Maria é ser mãe de Deus. Todos os outros, esses outros dogmas que nós falamos aqui, estão em função disso, porque ela ia ser mãe do Salvador, Deus preservou ela do pecado original, Deus manteve Maria virgem antes, durante e depois do parto, Deus assumiu o corpo e a alma de Maria glorificados no céu, porque é a mãe do Salvador. Vocês estão prestando atenção que Maria não é gloriosa por si mesma, é gloriosa por causa do seu filho, Jesus. É Jesus que dá o sentido para tudo na vida de Maria. Então, quando nós católicos exaltamos Maria, nós não exaltamos Maria em si, exaltamos Maria por causa de Jesus, por causa do seu filho encarnado no seu seio. Ficou claro isso? Então, daqui por diante, vocês não vão mais ficar calados quando alguém falar mal de Maria na frente de vocês. Tá bom? Fala assim, você respeita porque Maria é mãe de Jesus, do meu Deus. Sendo mãe de Jesus, ela é mãe de Deus, porque Jesus é Deus. O mínimo que eu espero do meu irmão é que respeite a minha fé nesse sentido. Então, Maria, mãe de Deus. O tema de hoje que o Frei me passou é Maria, modelo de humildade e de fé. Em que sentido que Maria é modelo? Aí, de novo, vou falar aqui para os artistas, né? Eu fiz faculdade de Belas Artes.
Então nós tínhamos uma matéria lá, que era a matéria de modelo vivo. Todo mundo ia para a sala, pegava os seus cavaletes, suas pranchetas e colocava o modelo no meio da sala. Todos nós tínhamos que desenhar à perfeição aquele modelo vivo que estava ali na nossa frente. Nós olhávamos para o modelo e reproduzíamos. Nesse sentido, claro, mudando, o que tem que ser mudado, Maria é o modelo. Nós olhamos para Maria e vemos como é que nós devemos ser como cristãos. É o protótipo do cristão, é Maria. Foi a primeira cristã, já dizia o Padre Zezinho, né, naquela música dele, né? A primeira cristã, a primeira que acreditou. Porque quando não havia nada, nem Jesus ainda estava aqui, Maria já era cristã, porque aceitou, deu o seu sim ao anúncio do anjo. Maria foi mãe, olha de novo, ela foi mãe na anunciação, o anjo falou, tu serás mãe do Salvador. E lá aos pés da cruz, o que, que Jesus falou para Maria? Eis aí o teu, vamos repetir, eis aí o teu filho. Falou isso para quem? Para São João, que era o discípulo amado, que era o discípulo amado do Senhor. Eu estava vendo uma vez na televisão um bispo da Igreja Oriental, católico, mas da Igreja Oriental. E você sabe que os bispos lá, eles, ao invés de usar aquela cruz peitoral que os nossos latinos usam, eles usam um medalhão de Nossa Senhora. Todos os bispos trazem esse medalhão. E eu também tinha essa curiosidade de saber por que, que os bispos levavam o medalhão de Nossa Senhora e não a cruz no peito. E alguém perguntou, por que, que vocês usam? E ele respondeu, e eu nunca esqueci essa resposta. Porque aos pés da cruz, a resposta do bispo, o discípulo amado do Senhor levou a sua mãe para casa, está escrito no Evangelho. Todo cristão é convidado a levar a mãe de Jesus para sua casa. E um símbolo disso é que nós trazemos uma medalha no peito. Bonito isso, né? Todo cristão é convidado a levar Maria para sua casa, porque todo cristão é discípulo amado do Senhor. Então, quando Jesus falou para São João, eis aí a tua mãe, ele estava falando para cada um de nós, eis aí a tua mãe. E estava falando para cada um de nós também, para Maria, aliás, eis aí o teu filho, a tua filha. Jesus já olhava para todos os séculos que viriam pela frente da igreja, todos os cristãos, cristãs que viriam, seriam todos filhos de Maria. Vocês estão achando que eu estou exagerando, né? Tem gente que olha para mim assustado, mas esse Frei fala demais de Maria. Jesus nisso tudo, ele não fala de Jesus, não? Eu estou falando de Maria exatamente por causa de Jesus. Porque se não fosse Jesus, ninguém falaria de Maria hoje. É porque Jesus, a segunda pessoa da Trindade, habitou no seio de Maria. E ela se tornou para sempre a rainha, porque é mãe do rei. Para sempre, não tem como tirar mais esse título de Maria. No Antigo Testamento tem uma história lá, quem lê a Bíblia com frequência sabe disso. Eles estavam transportando a Arca da Aliança lá na procissão, todo mundo dançando, aquela festa toda, e o carro puxado por bois, passou num buraco e a Arca ameaçou cair. Lembra dessa história? A Arca da Aliança ameaçou cair do carro de boi. Um sujeito lá com a maior boa vontade do mundo tocou na Arca para poder a Arca não cair. A palavra de Deus diz que ele foi fulminado na hora com a morte, porque ele tocou na Arca da Aliança. Olha só, na mentalidade do povo judeu, tudo que é santo não pode ser tocado por qualquer pessoa, só pelos sacerdotes. Então aquele sujeito, na maior boa vontade, ele foi segurar a Arca para não cair, mas como ele tocou na Arca da Aliança, ele foi fulminado por Javé e morreu. Na mentalidade do Antigo Testamento, viu? Fica bem claro isso. Outra coisa, dizem que o sumo sacerdote entrava no templo uma vez por ano para oferecer sacrifícios lá no Santo dos Santos, onde eles acreditavam que morava Javé. O sumo sacerdote uma vez por ano. Dizem os estudiosos que eles amarravam a corda no pé do sumo sacerdote para tirar ele lá de dentro se ele morresse, porque ele ia ver Deus, podia ser que ele morresse. Era aquela mentalidade do que é sagrado não pode ser tocado por ninguém. Meus irmãos, agora imagine Maria, ela carregou não uma tábua da lei dentro da barriga, ela não foi entrou num quarto escuro para oferecer sacrifício, ela trouxe o próprio Deus, o autor da lei, dentro da sua barriga, ela deu de mamar para aquele menino, ela trocou as fraldas, deu banho, trocou o cocôzinho dele, né? Como toda criança, Jesus foi bebê menino, foi menino, né? Ela tocou em Jesus, ela amamentou,
será que essa mulher é qualquer uma? Ela tocou no próprio Deus, ela carregou Deus no ventre. Portanto, meus irmãos, eu estou aqui só cumprindo o que a palavra de Deus fala. Todas as gerações me chamarão bem-aventurada. Eu e vocês aqui reunidos nesse momento, estamos cumprindo a palavra de Deus, porque estamos proclamando a bem-aventurança de Nossa Senhora. Proclamando que ela é grande, que ela é gloriosa, porque ela é mãe do nosso Deus. Ela é exemplo, ela é o protótipo a qual nós olhamos e vemos ali a mulher mais fiel, a criatura mais fiel aos planos de Deus. E olhando para Maria, nós devemos imitá-la, como é o tema de hoje, na humildade e na fé. Maria recebeu o anúncio do anjo, sabendo que ia ser mãe de Deus. Ela poderia muito bem falar, agora eu sou rainha, agora me sirvam, né? Eu sou a rainha, eu sou a mãe do rei. Não, a palavra de Deus diz que assim que ela ficou sabendo pelo anjo que Isabel estava grávida, o que ela fez? Pegou o jumentinho e foi lá servir Santa Isabel, mesmo sabendo que ela ia ser a mãe de Deus. Humildade. São Paulo fala que Jesus não se apegou à sua condição divina, mas veio habitar entre nós, não se apegou à sua condição divina, a humildade. Gente, humildade é isso, é você não se apegar àquilo que você é, não fazer conta do que você é. Isso é ser humilde. Nossa Senhora imitou perfeitamente Jesus, porque ela, sabendo quem ela era, mãe de Deus, ela não fez caso disso. Ela foi servir Santa Isabel, foi cuidar lá dos afazeres da casa, né? Viveu a vida de uma mulher normal, judia de sua época, o seu dia a dia. Quem assistiu aquele filme do Mel Gibson, Paixão de Cristo, né? Não tem umas cenas bonitas no filme, ela lá, aquela cena da cadeira e da mesa, né? Os dois lá, Jesus inventando uma mesa e ela sentou. Viveu no seu dia a dia, como qualquer mulher, né? Não se sentiu a rainha, humildade. Depois, Maria é exemplo de fé, modelo de fé. O anjo chegou e falou para ela, você vai ser mãe do Salvador, mãe do Emmanuel, Deus conosco. Ela falou para o anjo, eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Fé naquilo que Deus tinha para ela. Depois lá aos pés da cruz. Gente, pensem bem, o mais inocente dos filhos, sem nenhum pecado, e a mais inocente das mães, imaculada, os dois sofrendo por causa de cada um de nós, que somos pecadores, que não valemos nada na presença de Deus. Como é que pode isso? Se você pensar bem, isso é tremendo. O mais inocente dos filhos com a mais pura das mães juntos ali, passando por toda aquela situação por causa de pecadores, de pessoas que, como dizem os santos, mereceriam o inferno, mas mereceram de Deus o mais santo dos filhos, pregado na cruz por amor a cada um de nós. Então, meus irmãos, amemos Maria com todas as nossas forças, não nos envergonhemos de termos esse amor à Nossa Senhora, proclamemos a todos os ventos, eu amo Maria porque é a mãe do meu Deus, é meu exemplo de vida, meu exemplo de fé. Que nós possamos dizer com todos os santos, não existe um santo na igreja que não foi devoto de Nossa Senhora. Nenhum. Todos grandes devotos de Maria. E por isso se tornaram santos. Que nós também possamos ser santos a partir desse nosso amor à Nossa Senhora, não é? A partir dessa imitação da humildade e da fé de Maria. Como São Bernardo dizia, São Bernardo de Claraval, quando tudo na sua vida parecer sem sentido, a tribulação, a angústia, o problema, olha para Maria, invoca Maria. São Bernardo de Claraval, olha para Maria, invoca Maria na sua vida. Ela vai ser a sua intercessora diante de Jesus, como nas bodas de Caná. Todo mundo lembra das bodas de Caná, não lembra? Jesus fala para Maria, a minha hora ainda não chegou. O que que eu tenho a ver com isso? Ele deixou bem claro para Maria. Mas eu imagino Maria fazendo de conta que nem ouviu, né? Eu imagino que Nossa Senhora sabia tanto quem era o filho dela, que ela fez de conta que não ouviu o que ele falou. Ela passou pelos servos e falou, olha, façam o que ele vos disser lá dentro. Não tenho nada com isso.
E Jesus fez o milagre porque Maria pediu. Gente, isso é tremendo. O pessoal fala que eu falo muito tremendo, né? Mas de fato é muito grande. Como é que pode Deus obedecer Maria? Porque foi isso que ocorreu. Jesus poderia ter dito, não, eu não vou fazer não, eu sou Deus aqui na história, sou eu que mando. Ele falou, deixou bem claro, minha hora não chegou. Mas lá dentro dele, ele se sentiu impelido a realizar um milagre, porque foi a mãe dele que tinha pedido. Nós que somos humanos e não valemos nada, não é verdade? Quando nossa mãe pede alguma coisa e a gente não faz, tem uns que reclamam, né? Eu mesmo sou um desses, né? Reclama, mas acaba fazendo porque foi minha mãe que pediu. Agora imagina uma mãe tão santa e um filho tão santo juntos. Então Jesus antecipou a sua hora porque Maria pediu. Então na fé católica também existe outra expressão que eu acho muito bonita, que Maria é a onipotência suplicante. Já ouviram essa expressão? Maria é a onipotência suplicante. Os santos da igreja cunharam essa expressão tão bonita. Isso quer dizer o quê? Que quando Maria pede, ela pode tudo. Quando Maria pede para o seu filho, ela pode tudo. A onipotência suplicante. Ela não pode por sua própria natureza, porque ela não é deusa. Mas quando ela pede para Jesus, Jesus atende. Bodas de Caná. Ela pediu, ele fez. É claro, eu estou falando de uma forma poética, né? Maria não manda em Jesus, lógico. Jesus é o rei, ele é o senhor de tudo. Estou falando de uma forma poética. Como mãe, ela pediu e ele se sentiu impelido a realizar, porque uma mãe tão santa havia pedido. Então, meus irmãos, glorifiquemos o nosso Deus, porque nos deu uma mãe tão santa, uma mãe tão bela, uma mãe tão pura, mas que ao mesmo tempo é uma mulher como vocês, de carne e osso, uma criatura das nossas, dos nossos. Para lembrar que nós também podemos dar esse passo nas nossas vidas e buscar a santidade. Cada um no seu estado de vida, no seu trabalho, na sua condição, né? Você vai ser santo olhando para esse exemplo tão grande para nós cristãos que é Nossa Senhora. Amém? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, saudemos a nossa mãe. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Hoje, nós nos propomos, então, a dar a bênção aos profissionais da saúde, né? Dia 12, dia do profissional da saúde. Então, você que trabalha na área da saúde, seja ela qual for, vem aqui à frente, então. Eu convido o Diego, por favor, vem aqui. Também podem vir. Vamos, gente. Todos que trabalham na área da saúde podem estar vindo aqui. Vem cá, Diego. O Diego que me procurou. Vem cá. Não tem vergonha, não. Você não vai morrer. Diego, juntamente comigo, nós organizamos então esse dia de todos vocês que trabalham trazendo a vida, que trabalham com gente, com quem ama, com quem tem sentimento, e não com madeira, com um pau, uma pedra. Por isso, atenção, cuidado. Vocês que trabalham na área da saúde, é igual nós sacerdotes, trabalhamos com alma. Nós lidamos com pessoas que têm coração, que têm sentimento, que quando vos procuram, porque estão em dificuldade e querem um retorno. A mesma coisa, quando vocês todos procuram a igreja, porque estão necessitando. Amem o que façam, doem a vida por aquilo que vocês fazem.
coloquem no lugar daqueles que te buscam. Porque também pode ter um dia buscando. E como eu quero ser tratado? Como? Com muita fé, simplicidade, com amor, com o que vocês fazem. Vamos pedir então a bênção de Deus. Caríssimos irmãos e irmãs, peçamos a Deus, que é caridade, para que acenda em nós a chama do seu Espírito e nos faça fervorosos, amando-nos uns aos outros como Cristo nos amou. Bendito sois, Senhor Deus de bondade, que nos destes em vosso Filho um admirável exemplo de caridade e por ele recomendastes com empenho o mandamento do amor. Cumulai de bênçãos esses vossos filhos e filhas que se dedicam generosamente a ajudar os irmãos, para que na urgência das necessidades eles vos sirvam fielmente no próximo com todas as suas forças, por Cristo nosso Senhor. Amém. Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos ao Senhor Deus nosso Pai as nossas orações comunitárias. A nossa resposta será: Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Para que a Igreja, esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, roguemos. Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de que trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Pelos doentes e agonizantes, para que sejam confortados de suas enfermidades e que a Virgem Maria sempre estenda sua poderosa intercessão, roguemos.
Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Para que os fiéis desta comunidade e de toda a terra possam sentir a ajuda poderosa da Mãe de Jesus, quando chegar o seu último combate, oremos. Maria, nossa Mãe, intercedei por nós junto ao Pai. Tudo isso nós os pedimos, Senhor nosso Deus, em nome de Jesus, na unidade do Espírito Santo. Sozinho, muitas vozes.
Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Festejando a Virgem Maria, nós os trazemos a Deus nossas oferendas. Vem em nosso socorro vosso Filho feito homem, que se ofereceu na cruz em oblação puríssima, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Poderoso, e na festa de Nossa Senhora de Fátima, Maria sempre Virgem, celebrar os vossos louvores. À sombra do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho único, e permanecendo Virgem, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele os anjos cantam vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. De misericórdia, quem sobrem nossos louvores, nós os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, pelo nosso Bispo Salvador e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles nos oferecem conosco esse sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a voz as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo em que o vosso Filho único elevou a glória da vossa direita a fragilidade de nossa carne. Veneramos também a Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima e seu esposo, São José. Os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião,
e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes da cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós os suplicamos que ela seja elevada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Lembremos de todos os membros dessa comunidade paroquial já falecidos, nossos parentes, amigos, que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa filha. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos. Por Cristo, Senhor nosso. Por Ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre.
Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor Jesus esteja sempre convosco. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. E o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna.
nós, a Mãe de Jesus. Deus, confirmai em nossos corações os mistérios da fé, para que, proclamando o Filho da Virgem, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, cheguemos à felicidade eterna pelo poder da sua ressurreição salvadora. Por Cristo nosso Senhor. Podemos sentar um instante? Prometo ser rápido, né? Quero lembrar a todos que dia 15, terça-feira que vem agora, nós vamos ter no grupo de oração, pais orando pelos filhos, com o casal Wilson e Marli, lá de Agudos. Venha você participar conosco. Lembro também da peregrinação ao Santuário de Aparecida. Está tendo um plantão, um estandarte, lá na nossa quermesse. Você pode estar tirando as dúvidas e informações, faça a sua reserva logo. Temos também, enquanto logo após aqui, nós vamos fazer a coroação da catequese, que já está se preparando então para a coroação. Temos também hoje, quero lembrar, que nós fizemos a nossa procissão. Obrigado a você que veio. Posso confessar uma coisa? No começo da novena eu pensei assim, nossa, será que vai ter o mesmo resultado do ano passado? Será que Nossa Senhora vai animar os seus fiéis? E assim foi, ao longo da novena, confesso que o cansaço em mim bateu forte, corpo já, cabeça mil, mas hoje eu diria que como que renovei a minha fé. Ou melhor, não a minha fé, também sim, mas o meu ânimo de ver essa igreja tão bonita, uma procissão participativa, essa igreja cheia. Que bom que você está aqui, parabéns, que Nossa Senhora te abençoe sempre, nunca deixe ela de lado. E as palavras que o Frei nos falou, possa entrar então no coração de cada um de nós. Que bonito. E que o ano que vem possa ser mais bonito ainda, né? Que bom que você veio e fez conosco esses 9 dias. Amanhã
é dia de Nossa Senhora de Fátima, dia 13, né? Nós vamos ter então missa de Nossa Senhora às 7 da manhã, vai presidir o Feitoninho da São José. Logo após a Santa Missa, nós vamos ter um café comunitário. Então eu peço que você que já vim para a missa já, traga um suco, uma bolacha, um bolo, um salgado. E no final da missa nós iremos partilhar então, fazer o nosso café com Maria. Tudo bem? Não esqueçam. E também, aproveitando esse café com Maria, porque é dia das mães. Não esqueçam, amanhã, logo após a missa das 7 da manhã, quem não tomou café, ou deixe de tomar café para tomarmos junto aqui, tá bom? Depois, às 10 da manhã, nós vamos ter missa dos enfermos, com unção. Vai presidir a missa o nosso vigário aqui do santuário, o Frei Tony, tá bom? Atenção, a missa de domingo, costume é que horas? 9. Mas amanhã é que horas? Porque é tradição aqui sempre o dia 13 ser às 10. Mas aconteceu de o dia 13 cair no domingo. É até melhor que você pode dormir um pouquinho quem vem na missa das 9, né? Ou amanhã 10. Depois, às 15 horas, nós vamos ter o terço de Nossa Senhora meditado. Tá bom? Aqui no... Desculpa, estou falando errado. Às 16 horas. 16 horas, terço de Nossa Senhora meditado. E à noite, às 19 horas, vamos ter a missa de encerramento do dia 13, presidida um padre que veio de longe, Frei Bruno Moreira. Vocês conhecem? Ah, então vem também, viu? Então essa é a nossa programação. Gente, uma coisa importante. Vocês estão vendo lá no final, lado esquerdo, tem uns dois banners lá. Nós estamos iniciando hoje aqui com vocês e vamos fazer ao longo desses meses a campanha do tijolinho, campanha dos devotos de Nossa Senhora de Fátima, em prol da construção ou adaptação melhor da secretaria do santuário. Quem conhece o santuário, aqui do lado nós temos uma capela pequena que é usada pelo colégio, né? Pelos seminaristas, pelos pré-novis para fazer oração, e de vez em quando tem casamento batizado lá. Esse espaço vai ser transformado na secretaria, lugar de atendimento a vocês, confissão e também um salão para encontros e reunião. Então vai ser esse espaço com uma porta também ao público. Nós temos um banner lá da fachada e nós temos a campanha que está sendo lançada hoje aqui então. Tá certo? Esse espaço não é para mim, é para vocês. O que vai ser construído é uso da comunidade. Eu quero apenas oferecer um espaço mais digno e que possa acolher cada um. Então, nós vamos ter da campanha, nós temos dois banners, um banner cheio e o outro com o tijolinho. Você vai comprar então os tijolinhos. Quem participou da campanha da matriz é praticamente a mesma coisa. Então tem os números, você compra um ou quanto você quiser e vamos preenchendo então o espaço com a numeração. Vamos ter o recibo, né, para nós colocarmos num livro de ouro da comunidade, e vamos ter, cada tijolinho vai valer R$200. Então você ajuda com R$200 comprando cada tijolinho. Ah, mas eu não tenho R$200, Frei, para ajudar assim, mas eu tenho 50 por mês. Então você tem a opção também de comprar o tijolinho e ir pagando o seu tijolinho como você pode, tá bom? Então essa campanha nós estamos lançando esse final de semana e a partir de segunda-feira pode estar procurando a secretaria ou durante os finais de semana o plantão do dízimo, tá bom? Qualquer dúvida, informação, estamos à disposição.
Amém? Amém. Vamos fazer o sorteio da imagem. Pede para o Frei Laerte pegar o número. Não vou fazer isso hoje, não. Ah, não vai precisar, né? Vamos ver quem vai ser o sortudo. Número 432. 432. Ninguém? Próximo número, então. Número 474. 474. Saiu? Ah, saiu. Uma salva de palmas. Pode entregar? Que Deus abençoe, viu? Que Nossa Senhora esteja na sua casa. Não. Agora o pessoal tem outro recado também, né? Vamos entregar então um presentinho ao Frei Laerte, né? Por estar conosco. Muito obrigado, que Deus vos abençoe, Frei. Volte sempre à casa de Nossa Senhora. Gente, daqui a pouco, acabando, nós vamos ter a coroação. Acabando a coroação, quem participou dos 9 dias da novena, levante a mão. Você que participou dos 9 dias da novena, após a coroação, pode fazer uma fila aqui, que o Frei prometeu e vai cumprir. Vai dar uma lembrancinha para você, tá bom? Somente quem fez os 9 dias. E é um por família. Ok? Ai, Frei, tá sendo radical. Mas tem que ser, né? Fidelidade é fidelidade. Vamos agora, então, partir para a coroação da catequese. E lembrando que após a coroação, nós temos o que lá embaixo? Quermesse. E hoje tem show lá ao vivo também, de novo. Eu esqueci quem vai cantar, mas qualquer coisa eu canto assim, no improviso. Tem quermesse, muita coisa. Não deixe de frequentar. Passe um pouquinho lá, tá bom? Então vamos para a coroação. Ei, som. Ei, som. Ei. Estou no som. Som. Yeah.
Dizer tão
Nossa Senhora de Fátima! Viva Nossa Senhora de Fátima! Viva Nossa Senhora de Fátima! Consagramos a Maria!
parabéns às nossas crianças, né? Vossas crianças. Vamos cantar 13 de maio? Enquanto as crianças saem, com seu cartãozinho na mão. É um cartãozinho? Senhora de Fátima! Viva! A você que nos acompanhou pela TV Santa, obrigado, que os seus pedidos sejam aceitos a Deus Pai, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E é nós aqui presentes nesse momento, vamos então receber a bênção final. Quero só aproveitar e agradecer então ao Frei Bruno pelo convite, a acolhida dessa comunidade, ver esse amor Nossa Senhora tão grande, tão bonito, alimenta a nossa fé. Continuemos assim com esse amor tão bonito a Maria Santíssima. O Deus de bondade, que pelo Filho da Virgem Maria, que salvar a todos, vos enriqueça com a sua bênção. Amém. Seja-vos dado sentir sempre por toda parte a proteção da Virgem, por quem recebestes o autor da vida. Amém. E vós que vos reunistes hoje para celebrar a sua solenidade, possais escolher a alegria espiritual e o prêmio eterno. Amém. E pela intercessão de Nossa Senhora de Fátima, nossa padroeira, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo.
Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Gente, quem for pro salão, por favor, vão descer nos banquinhos e as cadeiras, porque senão não tem aonde sentar lá, viu? Faz esse favor para mim. As pastorais ajudam e a catequese depois vem aqui à frente. E quem veio a novena nos 9 dias, faça 2 filas aqui no meio que o Frei vai dar o presente.